A data é o dia 3 de dezembro, onde é comemorado o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, mas a Prefeitura resolveu comemorar na data de hoje, segunda-feira, e procuramos fazer dois eventos muito marcantes. O primeiro é o lançamento do selo dos Correios em comemoração ao Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. E o segundo evento, que realmente é muito marcante, vai ser extremamente emocionante, é o primeiro desfile de modas de Maringá inclusivo, ou seja, todas as pessoas que vão desfilar são pessoas com deficiência. Nós fizemos um convênio com uma indústria de confecções que é especializada em roupas para pessoas com deficiência. Então, pelo desfile, nós queremos chamar a atenção para que as pessoas percebam que as pessoas com deficiência precisam de receber os mesmos tratamentos, elas terem os mesmos direitos, a mesma igualdade que as pessoas normais, que são pessoas totalmente normais. E através do desfile, nós queremos marcar e chamar essa atenção. Uma das principais ainda é a questão da acessibilidade. Quando a gente diz acessibilidade, no geral, construção de rampas, a questão também da acessibilidade atitudinal, porque o deficiente físico, o deficiente auditivo e o deficiente visual, cada um tem a sua especificidade. Então tem que saber como lidar com cada dessas deficiências. E o comércio ainda está muito aquém ainda das necessidades das deficiências no geral. Aqui, a região central, ela tá boa, mas o que falta também é a acessibilidade nos bairros, porque é nos bairros que a pessoa com deficiência mora. Então o comércio, as ruas nos bairros, que também tem que estar se adaptando à questão da acessibilidade. Garantir a inclusão nessa gente.